acho que nós vamos ter quórum e vamos deliberar a respeito. Eu acho que isso é uma obrigação que a Câmara tem que cumprir, é o compromisso da Câmara, do presidente da Câmara. E é a única vez que nós vamos ter que cumprir, sem prazer nenhum, isso é um momento difícil, um momento que nós gostaríamos de não ter que passar por ele, mas acho que vamos cumprir com o nosso dever e manifestar a expectativa. Cada qual de acordo com a sua consciência. Eu acho que esse não é um assunto partidário. Não é um assunto para se exigir fidelidade partidária, porque nenhum programa partidário que eu conheço impõe essa obrigação. Mas vamos cumprir com o nosso dever, de acordo com a consciência de cada um. Deus te abençoe.